Boa noite. Boa noite. Vamos entrando. Vamos se acomodando aí na sua poltrona. Hoje é o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. E temos aqui um presente. Primeiro a gente tem que se presentear, né? Então eu comprei, aliás, tem uma moça, a Renata, que é a Florir a Vida. Olha, gente, que coisa espetacular. Hã? Tem dois ramalhetes, um pra mim e um pra mamita! É, mamita, você vai ganhar o seu. E vocês vão ganhar de entrada uma música para nós. Vamos ver se vocês conhecem? Pretty Woman. Quem conhece essa música? Feliz Dia das Mulheres! Oi, Moniquinha! Oi, Edi! Mamãe! Mamãe colocou oba! Ah, Patrícia! Pretty Woman! Sabe o que ele canta aí, gente? Todo mundo sabe, né? Lembra do filme Uma Linda Mulher? Vamos mandando um coraçãozinho. Coraçãozinho para todas as mulheres. Porque todas nós temos a nossa beleza. Você não precisa se comparar com outra pessoa. Você não precisa ser bonita como outra pessoa. Você precisa ser bonita como você. As I need you. É, gente? Coraçãozinho. E vamos mandando aviãozinho. Para todas as mulheres queridas, as amigas queridas, que vocês acham que são pretty woman. Manda coração e avião. Vamos energizando, que eu vou chamar a nossa super querida. Vamos ver. Agora aqui. Opa, a Patrícia. Manda aviãozinho, gente. Eu quero essa oficina com mais mulheres. Vamos lá. Oi, Ramalhete. Eu tô tentando convidar a Patrícia, mas algo está acontecendo. Patrícia, você foi convidada. Cadê você? A música acabou e a Patrícia não entrou. Doutora Patrícia, precisamos de você. Patrícia, eu mando convite para você e você aceita. Eu tô na ideia saúde, Patrícia. Vou mandar de novo, tá? Não chegou aí a nada? No meu celular tá como mandado. Eu não tenho como mandar de novo. Pati, como eu abri a oficina, sou eu que mando o convite para você. E não você para mim. Olha a Paula, nossa mágica da Ayurveda.
Estou mandando de novo para a doutora Patrícia Valentini Mello, a minha amada chegou. Você queria ouvir de novo o Pretty Woman, né? Fala a verdade. Eu ouvi tudo, que linda! Tava aqui desde o começo. Ai, queridona, boa Parabéns, mulher linda, noite. maravilhosa! Olha, gente, hoje é um dia muito especial. Vocês sabem, a gente não faz oficina, não estou mais fazendo as segundas-feiras, estou fazendo sempre as quartas-feiras, às 8 da noite. Essa quarta também, a pedido da médica, vai ser às 6 da tarde. Mas a doutora Patrícia abriu essa sessão de vir aqui nos falar como é que nós mulheres podemos, nesse dia a dia estressantíssimo, procurar por mais saúde. Eu queria dizer que foi uma honra enorme ter conhecido essa querida, a Patrícia. Ela tem uma história linda, ela é ginecologista, mastologista, trabalha com mulheres há muitos e muitos anos. E eu a conheci no curso de Medicina Integrativa no Einstein. E diz que os iguais se encontram no meio de multidões, né? Então, haviam muitas queridas lá. Mas a Patrícia realmente é uma pessoa muito especial. Não tem como a gente não se apaixonar, porque ela é puro amor. Ela é mais do que uma médica dedicada. É um ser humano maravilhoso. Então, para mim é uma honra estar comemorando aqui o Dia das Mulheres com você, minha querida amiga. E gostaria vocês aí que estão na oficina, mandem aviãozinhos para as amigas, cutuca aí as amigas, vai valer a pena ouvir, porque aqui é saúde para nós mulheres. É só isso que nós vamos falar, né, Patrícia? Sim, boa noite, querida, boa noite a todos. Uma honra enorme, uma honra é toda minha. Tudo que você falou, eu de verdade acho de você também. Uma querida que eu encontrei no meio da multidão, por amor, que eu admiro muito. Parabéns por ser essa mulher que faz a diferença nesse mundo, né? E estou muito, muito feliz pelo convite. Me senti lisonjeadíssima. Obrigada. Querida, já vou falando que essa oficina, como as outras, vão ficar gravadas. Eu chamei aqui algumas queridas, eu já vi que a Paula entrou, Paulinha acho que entrou, vi. também que faz hipnoterapia entrou. Eu não sei se a Patrícia da Acupuntura e Aromas entrou, eu convidei, porque nós não somos especialistas nessas práticas, mas nós vamos citar para vocês algumas práticas que fazem toda a diferença. E eu já provei algumas, a Patrícia também vai contar a experiência dela aqui, e o que fez diferença na nossa vida e por quê? Bom, esse tema, saúde integrativa, primeiro eu queria começar por aí, Patrícia, que muitas pessoas confundem. Eles pensam, é uma outra área da medicina? O que que é isso? Saúde integrativa, Patrícia querida. Vamos lá, deixa eu só falar os parabéns para todas as mulheres que estão aqui, né? Eu parabenizei você, minha querida, mas queria estender para todas. E, então, a medicina integrativa acho que apaixonou a gente, né? Porque não é uma especialidade, na verdade é um guarda-chuva que englobaria, né? Todas as outras especialidades. É um resgate do conceito de saúde, simples assim, né? É uma abordagem que tem o foco na pessoa. E não na doença, né? Mas na pessoa com todas as suas individualidades, com o que faz sentido para aquela pessoa. Então, para que a gente entenda quem é aquela pessoa, a gente precisa, escutar aquela pessoa, precisa ter interesse em saber quem é aquela pessoa que está sentada na nossa frente. Diferente do que a gente aprende na faculdade de medicina convencional, né? Que, na verdade, o médico tem até estudo que depois de 1 minuto ele para de ouvir. E fica pensando no provável diagnóstico e na provável prescrição que ele vai fazer. Então, aqui a gente tem que se esforçar para não ficar pensando em diagnóstico e prescrição. Na medicina integrativa, por isso que é a humanização, né? E na verdade é uma parceria também entre o profissional de saúde e o paciente, porque
A gente dá total autonomia para a pessoa. A gente apenas entende quem é aquela pessoa e quais são as necessidades dela para poder apoiar a encontrar o melhor autocuidado e, claro, que oferecer todas as ferramentas e as práticas, né? E é bem ampla também, é bem abrangente a saúde integrativa, porque ela engloba todas as abordagens terapêuticas capazes de trazer saúde e cura para aquela pessoa. E essas abordagens normalmente são baseadas em evidência científica, claro, né? Mas a cura, no caso, é a cura, é aquele conceito de healing, né? Não é a cura simples, é a cura ampliada, né? Tentando trazer um equilíbrio físico, mental, emocional e espiritual, que é o verdadeiro conceito de saúde, né? Então, Mais ou nada menos isso. mais é, gente, do que uma medicina que eu acho que vários colegas que já estavam lá fazendo o curso já exerciam, que é uma medicina humanizada, onde a gente não foca na doença, em sim no doente, né? Existe uma parceria médico e paciente. Então, o médico vai ter que ter aquela escuta sensível, né? Ouvir seu paciente. Porque cada paciente é um mundo, é um mundo. Então, um mundo de valores, um mundo de conceitos, um mundo de realidades. Então, dentro disso, a gente tenta adequar, né, a melhor forma de melhorar a saúde como um todo. Não só tratar doença, mas na prevenção também. E tem aquela tríade, né, que a gente aprende logo nas primeiras aulas de medicina integrativa, que é o bem-estar, a autonomia e o E autocuidado. autocuidado. Então, gente, nós somos inteiramente responsáveis pela nossa saúde ou pela nossa doença. Quando eu falo isso para os pacientes, eles ficam um pouco chocados, né? É como se eles tivessem escolhido ficar doente, mas a gente vai ver no final da história que tudo são os caminhos, sim, que a gente escolhe, né? E hoje em dia, a gente, eu não sei você, Patrícia, mas eu no consultório atendo famílias completamente desestruturadas em termos de alimentação, em termos de sedentarismo, em termos de sono. Quer dizer, existe uma bagunça generalizada e uma falta total de princípios básicos de saúde. Eu não diria nem de prática integrativa, eu diria de saúde básica, onde a pessoa precisa comer, precisa beber água e precisa dormir. Então, isso a gente não observa. Eu tenho milhares de jovens que estão com deficiência total de tudo. Né? Então, Nutrientes, isso é né? muito triste, é muito triste. A gente fica com o coração apertado e a gente tem que falar a realidade, né? Por isso que em todas as oficinas eu falo da importância da alimentação. Eu sou até bastante repetitiva, gente, mas acreditem, é por causa da dura realidade que eu vejo no dia a dia. E pacientes que vão me procurar que querem ter a pele bonita. Como? Se não bebe um copo d'água, não come uma fruta, é difícil, né, Pati? E aí eu queria te perguntar, quando procurar um médico que faça medicina integrativa? É quando eu estou Sempre. doente? É quando? É sempre, né? Porque a medicina integrativa, ou a saúde integrativa é mais correto, né? Porque, como a gente falou, é ampla e tem diversos profissionais envolvidos e não é só médico, né? Então, saúde integrativa, ela não é só complementar. Então, quando a gente está doente, é importante, porque ela complementa o tratamento convencional. Mas, quando a gente não está doente, mais ainda. Por quê? Porque é a área que mais promove a saúde, previne as doenças, né? E eu acho que esse é o pulo do gato, né? Quanto mais a gente conseguir prevenir, como você falou, né? Orientando o estilo de vida saudável como um todo, alimentação, atividade física, sono, manejo de estresse e dando ferramentas para que as pessoas possam praticar tudo isso, nós vamos impedir muitas doenças. Então, sempre.
na minha opinião. Seria o ideal. Existe no nosso corpo, né? Por exemplo, eu sou médica de pele, mas também faço saúde integrativa. E quando eu vou explicar para as pessoas a conexão, porque a pele é uma capa, né? Então eu tento dizer assim, né? Nossos sistemas estão todos interligados, né? Então, quando a gente fala saúde integral, também é nesse sentido. E a gente estuda muita conexão, Patrícia, do sistema neurológico, endócrino e imunológico. Então, para vocês entenderem, eu vou falar assim simplesinho. Quando a gente está estressado, a gente tem vários tipos de estresse, várias intensidades, se é o estresse agudo ou crônico, mas enfim, se isso perdura, nós vamos, pouco a pouco, causando no nosso organismo micro-inflamações, que não tem sintoma. Não é quando você bate, fica vermelho, inchado, não. São micro-inflamações, são pequenas lesões nos sistemas. E isso vai levando, em última análise, a doenças crônicas, como doenças cardiovasculares, como obesidade, como depressão, como alterações de sono e câncer e outras mais. Então, aí eu falo, por que procurar saúde integrativa? Talvez para a gente entrar nos eixos, não quer dizer que você não vai adoecer, mas quer dizer que você vai dar mais substrato para o seu organismo, da parte física, da parte mental, para buscar o equilíbrio. É isso, Patrícia. Sim, né? Com certeza, você já explicou tudo. A base das doenças hoje, a gente tem que saber que é a microinflamação, né? Então, tudo que causa essa microinflamação vai gerar doença lá na frente. Então, você citou o estresse crônico, né? Mas o excesso de alimento inflamatório também, a desbiose intestinal, que é o desequilíbrio da flora, né, intestinal, também leva a microinflamação. Insulina, excesso de insulina, o excesso de consumo de carboidratos aumenta a insulina, e a insulina é um hormônio pró-inflamatório. Então, a gente orientando atitudes anti-inflamatórias, a gente vai conseguir prevenir muitas doenças crônicas lá, ditas da idade, mas que na verdade não são exatamente da idade, são das más escolhas durante a vida, e aí a gente chega lá na frente. É um idoso doente, né? Por exemplo, gente, muita gente acho que já ouviu falar de dieta anti-inflamatória. Alguém já Sim. ouviu esse termo? Eu achei muito interessante porque às vezes a pessoa fala assim, nossa, mas é dieta para emagrecer? O que que é isso? Porque se é para emagrecer, todo nós mulheres já Na fica hora. ligada, né? Nossa, porque Pode quem que ser. não precisa perder 3 quilos? Me fala. Quem não precisa, quem está aí assistindo a live precisa perder uns quilinhos, gente. Põe aí o sim. Agora, será que a dieta anti-inflamatória é isso? Você sabia que o seu alimento, aquilo que você põe para dentro todo dia, ele pode ser o seu medicamento? O que é isso, Patrícia? Ou o seu veneno, né? É, É. depende. Atualmente é mais veneno. Atualmente é mais veneno. Então, tem alimentos que têm um potencial inflamatório. Não falei agora mesmo da insulina? O que que aumenta a insulina? Carboidrato simples, principalmente, né? Então, as farinhas brancas, o açúcar. Então, aumentando a insulina, a gente vai gerar inflamação. As grandes proteínas são potencialmente inflamatórias. Normalmente todas as proteínas têm um potencial inflamatório e hipersensibilizam se a gente usa todo santo dia a mesma proteína, por melhor que seja. Pode ser quinoa, pode ser amêndoa, pode ser qualquer proteína. Todo santo dia não é indicado. O segredo é rodízio. Só que as grandes proteínas, elas têm um potencial inflamatório muito maior, né? Porque elas são de dificílima digestão. Quem já não é estressado, já tem uma dificuldade de digestão. É, já não tem enzimas digestivas, não mastiga direito e aquela proteína fica mal digerida. E chega mal digerida no intestino. O intestino não reconhece proteína. Teria que ter chegado quebradinho em todos os aminoácidos. E aí, não reconhecendo a proteína,
Monstro no pedaço, vamos atacar. Não pode ficar aí o monstro. Anticorpos, inflamação. E aí a gente gera inflamação. Então, as mais inflamatórias são as maiores. E quem são as maiores proteínas? Glúten, caseína do leite e soja. Por isso que a gente, por isso que tem essa moda toda do glúten, do leite, mas não é a moda. É verdade. E não é para parar de comer, a não ser que você seja, tenha doença celíaca, mas é só para não hipersensibilizar e não inflamar. Então, evite de comer todo santo dia, né? Come um dia, não come dois, três, e rodízio. O Brasil é tão rico em alimentos, né? A gente não precisa comer pão com manteiga, café com leite todo santo dia, né? Verdade. Bom, gente, e aí nós vamos falar então, começar, por que que nós mulheres precisamos de práticas integrativas, né? Bom, eu pensei nesse tema pelo seguinte, eu tô cansada de ouvir as pacientes falando o seguinte, doutora, eu pareço aquela pessoa do circo. Sabe aquele que tem vários pratos, ele fica equilibrando, girando? Então, gira um, senão vai cair o prato, gira outro, gira outro, gira outro. A minha vida é isso, é malabarismo o tempo todo. E é verdade, né? Então, além de nós mulheres sofremos alterações hormonais durante toda a vida, né? Então, é a menarca, aí menstrua, aí muitas têm TPM, daí. Aí vem a menopausa, aí toma pílula, aí problema com a pílula, aí coloca o DIU, aí tira o DIU, aí engravida, aí amamenta, fica vazando leite a noite toda, aí para de amamentar, aí outro filho, aí, e aí vem a climatério, aí os calorões, aí a menopausa. Então, realmente, nós somos uma gangorra hormonal, a história das mulheres de fato. Então, já sofremos muito aí. E hoje em dia, já há muitos anos, temos uma jornada integral o tempo todo, né? A hora que acorda, é casa, é filho, é marido, é profissão, é especialização. A gente não relaxa mais um segundo. Então, temos uma vida muito estressante e uma variação hormonal o tempo todo. A gente precisa de prática integrativa, Patrícia? Quase nada, né? Nossa, nós precisamos muito mais que os homens, né? A gente sofre muito o efeito dessa gangorra toda e a gente está muito solicitada porque a gente quis se igualar a eles, né? E a gente viu que a gente conseguiu até superar, não é por nada, né? Tô brincando, mas a gente não abandonou o lado feminino, né? Da casa, dos filhos, do marido e também do mundo lá fora, né? Então, realmente a gente precisa de muita prática integrativa, mas eu sempre falo que a gente tem que começar pelo mais simples, o que é possível, né? Porque também a gente não adianta ficar pensando numa prática muito elaborada e acaba não fazendo nada, né? Então, eu sempre oriento pequenas pausas. Eu acho que é por aí que a gente tem que começar. Se a gente conseguir se dá 10 minutinhos por dia, que seja. Depois a gente tem que aumentar um pouquinho, né? Para parar, pelo menos para se organizar. Tem que começar por aí, né? Para no meio da manhã, 10 minutos, para tudo, desliga o computador, fecha a porta. Vamos fazer uma agenda. Deixa eu me organizar. Do que eu estou precisando? Qual a minha necessidade? Eu tenho tanta coisa para fazer, tanto pratinho para girar, que eu me perco completamente, né? Então a gente perde um pouco aquela coisa da atenção plena, né? Do presente, da consciência do que está acontecendo à nossa volta e fica com um milhão de coisas na cabeça. Quando a gente para, a gente começa a se organizar e começa a se perceber, né? Respira, se perceba. Tá bom, tô vendo que eu não comi hoje. Então, vou comer, né? Vou me organizar para comer. Ou o que que eu comi? Uma coisa rápida só porque eu não tinha tempo? Não, pera um pouquinho. Então, amanhã eu vou fazer diferente. Vou começar a me organizar para ter contato com a natureza, que é tão importante para a gente relaxar, né? Dar uma volta ao ar livre. Ouve uma música. Fecha os olhos, dorme um pouquinho. Aquela cochiladinha de 10 minutos. Coisas assim, de pausas. Isso já alivia muito o sistema.
daquele cortisol aumentado o tempo todo, né? E depois a gente vai se organizando cada vez mais, procurando resgatar coisas que tragam prazer. Sabe aquela coisa lá atrás, quando a gente era criança, adorava pintar, cantar, dançar e nunca mais fez? Volta a fazer. E volta a ter aquela sensação gostosa. Nossa, que delícia, fiz aquela coisa que eu amo fazer tanto tempo, né? Essa sensação de prazer restaura a adrenal, né? A adrenal é a glândula que produz Eu os acho nossos que hormônios. hoje em dia, Patrícia, o mundo absorve tantas pessoas que muitos pacientes, eu pergunto, o que você gosta de fazer? Não sei. Juro que eles me olham com espanto. Eles falam, o que você está querendo dizer com isso? Né? Eles voltam à pergunta e eu vou contar até uma coisa muito interessante que aconteceu para exemplificar isso que a Patrícia falou da gente lembrar. O que que dá prazer pra gente? Porque muitas vezes, gente, a gente vai vivendo uma vida com tantos compromissos que você nem lembra mais quem é você. Essa é a verdade. Aí Super passa os concordo. anos, você se olha no espelho e fala: quem é essa mulher que eu tô vendo? Né? Eu atendi um paciente que ele tinha um eczema crônico, mas eu percebi que ele estava muito estressado, né? E aí, eu perguntei, há uns anos atrás aconteceu isso. E eu perguntei para ele, né? Eu falei: olha, mas seu eczema não é tão importante, me parece mais importante a sua qualidade de vida. Aí ele já me olhou feio. Aí eu perguntei: o que que você gosta de fazer? Aí piorou. Né? Me olhou com aquela cara de sexta-feira 13. E ficou meio bronqueado, sabe? Porque se sentiu meio, né? Posto assim, em xeque: como assim? O que eu gosto de fazer? Bom. Saí da consulta e nunca mais eu vi esse paciente. Passaram-se 5 anos, pego a ficha de um rapaz, ele entra na consulta, eu pergunto: o que que você tem? E ele me fala: não tenho nada. Eu fico olhando para ele, ele fala assim: doutora, eu só vim aqui te agradecer. Eu falei: oi? Aí ele fala: 5 anos atrás eu passei aqui e você foi assim, firme dizendo da minha qualidade de vida, o que que eu gostava de fazer. Confesso que saí muito contrariado da consulta, achando você uma enxerida. Mas, quando cheguei em casa, eu não conseguia responder aquela sua pergunta: o que você gosta de fazer? Eu fui ficando nervoso, nervoso. De repente eu lembrei que eu, quando jovem, eu adorava ir para a praia surfar. Mas isso era uma realidade tão distante do meu dia a dia, mas aquilo foi me martelando todos os dias, porque eu perguntava: aquela enxerida, aquela enxerida? E eu comecei a surfar. E há 5 anos isso mudou a minha vida. Eu vim aqui te agradecer. Então, gente, às vezes a gente ganha esses presentes, né? O paciente, ele voltou lá para dar esse feedback. Então, isso que a Patrícia está falando, gente, faz todo sentido, né? No caso dele, era uma coisa mais complicada. Para mim, é muito complicado surfar, né? Mas, enfim, é esse contato do que te faz feliz, né? Às vezes, gente, para uns, o que faz feliz é cantar, ouvir uma música. Para outros, é fazer uma yoga, ficar de ponta cabeça. Para outros, entendeu? Então, não adianta, a gente vai dar aqui alguns leques, mas essa história de você fazer pausas e você se deixar ouvir, né, Patrícia? Eu acho que a gente se sufoca nessa rotina do dia a dia. Nossa. Completamente, né? A gente não se ouve, a gente só está voltado para o externo. Até acho que a pandemia, reparei muito com as minhas pacientes, apesar de todos os pesares, trouxe esse benefício, né? Da gente parar de se voltar totalmente para o externo, já que a gente teve que ficar trancado, a gente teve que voltar para o nosso interior, né? A gente teve que se perceber, aí a gente parou. Viu que dá para parar, porque quantas pacientes eu atendo que não dá, não dá, não dá, doutora, não dá, não adianta falar, não consigo, não consigo, não consigo, não, nem me ouve o que eu tô falando. E de repente, Sim.
Nossa, lembra, doutora, que eu falava que eu não conseguia, agora eu fui obrigado. Nossa, minha vida agora virou uma paz, eu estou conseguindo comer melhor. Até a atividade física eu estou fazendo em casa e tal e tal. E repensou. E quando a gente para olhar para dentro, a gente se conhece melhor, né? É o autoconhecimento que é o centro até da saúde integrativa, porque aí a gente vai perceber as nossas reais necessidades, vai poder escolher entre tudo que tem e que o mundo oferece para a gente, né? E a gente é responsável pela nossa própria saúde, a gente começa a perceber tudo isso, né? Então, essas Patrícia, paradinhas. queria um depoimento pessoal seu. O que mudou na sua rotina pessoal e profissional após de medicina integrativa? Então, eu, na verdade, tive antes da pós, 15 anos antes de fazer essa pós de medicina integrativa, eu conheci a medicina funcional, porque eu estava em pleno burnout, né, exausta, me arrastando. Medicina convencional realmente não me ajudou em nada, infelizmente, e eu era poliqueixosa, né, e eu sempre fui a Duracell, a Duracell, a Duracell, que fazia tudo e mais um pouco, e eu me arrastando. E até que eu conheci a medicina funcional, que tem um conceito muito parecido com a integrativa, tanto que hoje chama medicina funcional e integrativa, tem o um foco na pessoa, na saúde, na promoção da saúde. E eu fiz todo um tratamento com a medicina funcional e fui depois, fiquei maravilhada, fiquei super bem, e fui estudar a medicina funcional e faço há tempo no consultório. Então eu pedi demissão do hospital onde eu trabalhava. Eu era superintendente do serviço de mastologia, coordenadora da residência em mastologia. Eu pedi demissão. Sabe? Uau! Aí não dava. Eu fazia parto de madrugada, obstetra também, né? Tinha um consultório, muita coisa. E aí eu pedi demissão do serviço, fiquei só no consultório. Comprei uma bicicleta, comecei a pedalar, comecei a ter contato com a natureza que eu amo e há tempos que eu não conseguia mais. Intensifiquei psicoterapia, que eu adoro, pilates. E aí, como eu adoro estudar e já fazia isso já há um tempo, quando surgiu a pós de saúde integrativa, eu falei, bom, eu já faço isso há tanto tempo, agora eu preciso ter um certificado, né? E por que não conhecer mais coisas? E fui fazer a pós. E a pós me abriu mais a cabeça ainda em relação às práticas mente-corpo. Eu fiz... já tinha feito uma pós-graduação em acupuntura 20 anos atrás e eu deixei meu diploma de lado porque eu não tinha tempo nem de praticar, então esqueci disso. E isso voltou, né? Não que eu pratique acupuntura hoje, porque a gente precisa ter muito treino, mas as práticas corpo-mente, a espiritualidade, toda essa parte de resgate das medicinas tradicionais chinesa, indiana, Ayurveda maravilhosa. Isso eu acho que foi bem bacana para mim, e eu indico muito mais isso hoje no consultório, além das mudanças do estilo de vida, suplementação que eu adoro, acho super importante para quem precisa, muita gente tem precisado, né? E faz parte também das práticas integrativas, enfim. Então hoje eu não tenho como não oferecer todos os benefícios que eu mesma tive, né? Para quem senta na minha frente, não tem como não oferecer, fingir que eu não estou escutando, que a pessoa está precisando, né? É, eu penso assim, gente, nós médicos, né? Às vezes vocês ficam olhando e falam, nossa, mas ela teve um burnout, como assim, né? Então, tem uma pesquisa que fala que a saúde dos médicos é a pior saúde possível e imaginária. E principalmente das mulheres médicas, que a expectativa de vida é bem menor que da população em geral. Por quê? Porque além de toda essa carga, né? A gente ainda, como a Patrícia falou, fica se metendo em várias frentes e esquece da gente, né? E às vezes lembra frente a uma doença. Ainda bem que no caso da Patrícia, ela teve o burnout, mas ela conseguiu. O burnout, gente, Uma é um estafa, né? Um estresse estresse múltiplo grau crônico. que te impossibilita até de fazer coisas às vezes simples, né? Você fica perturbado, você fica queimando, como se fosse assim, a sensação. E você fica muito desgastado. Então, neste momento, ela estava trilhando o caminho da doença.
Né? Ela estava tão atarefada, eu não tinha tempo para nada, não tinha tempo para descansar, não tinha tempo para respirar, né? E aí ela foi buscar, então, através desse estudo, né, da medicina integrativa, o que fazer com ela própria. É isso, Patrícia? É, exatamente. E hoje E é o que eu eu? ofereço para todos, né? É. No meu caso, eu sempre ouvi. Eu sempre fui muito agitada, Patrícia. Então, o meu marido sempre falava: vai fazer yoga, vai fazer yoga. E eu tinha na minha cabeça que yoga devia ser uma coisa muito chata. Uma pessoa parada, respirando, fazendo Falei: não, não vou aguentar isso. Mas tá bom. E aí, uma grande amiga me convidou para fazer a pós com a Eliana. E como eu vi na pós que a gente ia ter que apresentar um TCC, e uns temas das aulas ia ser sobre yoga, eu já bolei fazer um estudo de campo em mim, nas minhas auxiliares de Jundiaí, e foi bem bacana, porque foi muito significativo as mudanças. Então, é uma coisa que eu fiz, eu faço, eu recomendo. Na pandemia, a minha professora, a Renata, personal yoga, não vi você aí, Renata, cadê você? Thaisa, manda aviãozinho para Renata. Ela fez uma caridade, né? Todos os dias, às 5 horas da tarde, ela dava aula, gratuita, né? E meus pais, de 80 anos de idade, aprenderam a fazer yoga. E agora eles não param mais, eles adoraram. Porque você não precisa plantar bananeira. Então, ela ensinava respiração. Ela fazia um relaxamento, né? Para toda a amorosidade que ela traz na voz, né? Que é muito importante. Então, gente, eu vou citar algumas práticas integrativas e para vocês verem como é amplo, né? Aromaterapia, apiterapia, através do mel, né? E os derivados, arteterapia, através das artes, Ayurveda. A gente teve uma oficina aqui, Paulinha. Dá um alô pra gente aqui, ao Ayurveda. Quem quiser informação, aonde procurar. Biodança e dança circular. A gente fez uma dança circular na pós, que foi muito bacana, que é através da expressão corporal. Tudo isso são práticas para você se soltar, gente. A musicoterapia. A gente teve uma oficina também com o Dr. Henrique Rego sobre música terapia maravilhosa, a meditação, a cromoterapia através das cores, através da manipulação, a osteopatia e quiropraxia, a hipnoterapia através da hipnose. Edi, coloca aí sobre a hipnoterapia, por favor. A homeopatia, acupuntura, reiki, florais e yoga. Veja, é uma gama ampla, né? Que às vezes a pessoa está ouvindo fala: e o que que eu vou fazer? Então, aquilo que a Patrícia falou, primeiro você tem que parar e pensar o que te faz bem, né? Então, você gosta de fazer arte, você gosta de ouvir música, você gosta de dançar. O que que faz seu coração pulsar, né, Pátia? Sim, massagem também é bem legal. E a maioria das pessoas gosta e faz parte das práticas, né? A reflexologia, escalda pés. É maravilhoso, gente. Eu fiz algumas oficinas com o Fernando Amaral, que ele é da WMF, dono, né? E ele orientou aqui até uns spa day para a gente fazer em casa, passar no cabelo, passar no corpo. E eu confesso para vocês que eu usava muito pouco no consultório aromaterapia, às vezes no ambiente. Só que o ano passado, como a Patrícia falou, foi um ano de reflexões, né? E depois de 3 oficinas com ele, eu não vivo mais sem. Todo dia à noite eu tenho o meu ritual com a lavanda e todo dia de manhã. Né, com alguma coisa energizante, né? Alguma coisa de derivar de laranja, grapefruit para drenar, né?
E eu adoro, é uma coisa que me faz muito bem. Você faz alguma coisa assim de ritual de relaxamento, Patrícia? Olha, eu adoro os óleos essenciais, mas eu não faço tanto ritual com eles. O meu ritual maior é conexão com a espiritualidade, sabe? Eu adoro fazer prece, me conectar todo dia, tal horário. A minha família até se reúne para fazer no lar, e eu faço na minha casa, minha mãe na casa dela, e todos os irmãos ao mesmo tempo. Então é o meu maior ritual. Embora faça outras coisas, mas em horários diversos, sem tanto ritual. O maior ritual, acho que é nesse momento que tem horário e tal, né? Isso é algo diário, né? É. Gente, a Edi colocou aqui: hipnoterapia é terapia que utiliza como tratamento a hipnose. Trata de questões emocionais, ansiedade, fobias e depressão. É, lógico, ela colocou bem resumido, né, gente? Eu quero que você coloque seu Instagram, Edi, para as pessoas que quiserem tirar mais dúvidas, tá? Eu acho que é muito importante, gente, a gente entender que nós não somos só pessoas que temos que produzir, né? Hoje em dia, a sociedade cobra que nós sejamos verdadeiras máquinas de produção, né? Então, você tem que casar, ter filho, cuidar disso, cuidar daquilo, cuidar. Não, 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 não. Né? Não, para, stop. Né? Eu acho que, e também a mídia social está deixando todo mundo maluco, né? Nossa. Porque eu vou fazer até na quarta-feira uma oficina falando de plástica corporal, Patrícia, expectativa e realidade. Porque hoje em dia tem tanto Photoshop que as pessoas querem ficar daquele jeito, elas acham que a mulher não vai ter nem um furinho na perna, que vai ser a cintura super fina. Que peitão. Então, assim, gente, vamos pôr os pés no chão, né? Não é, essa mídia social, dessa forma, é prejudicial. A gente vai ter burnout o tempo todo. E, né, Pátia? Nossa, não tem que procurar fontes boas de boa qualidade de informação, né? Com certeza. Gente, eu li alguns trabalhos, eu queria que a Pátia falasse da experiência dela. De práticas integrativas na gestação. Olha que bacana, vocês que querem ser mamães ou que estão gravidinhas já. Eu vi algumas coisas interessantes em relação à aromaterapia, musicoterapia, escaldapés, reflexologia e relaxamento. E muitas mães relacionaram diminuição da dor no trabalho de parto, diminuição da ansiedade durante a gravidez. Aumento do bem-estar e aumento da disposição. Você indica, Kátia? Uma das minhas decisões para melhorar meu estilo de vida foi abandonar a obstetrícia. Ah. Mas eu, mesmo antes da pós, eu indicava. E você sabe que eu fiz 30 anos de obstetrícia, então posso dizer bastante da minha experiência. Exatamente essas práticas não, mas a yoga ajuda muito. Né, a preparar a bacia, o assoalho pélvico para a cabeça do neném encaixar mais facilmente, para que o trabalho de parto aconteça de uma forma mais tranquila, porque a mulher aprende a respirar, fazer a respiração correta, a estar calma neste momento, né? E durante a gestação melhora muita coisa, diminui risco de trabalho de parto prematuro. Diminui risco daqueles bebês que crescem pouco na barriga por estresse da mãe, né? O crescimento intrauterino diminuído, então, diminui risco disso, diminui risco de hipertensão. A meditação também, por relaxar a mulher e tal. E no trabalho de parto, quem está acostumado a fazer meditação também, né? Diminui dor. A pessoa fica mais centrada, com foco ali. Tem muitas gestantes que são tão desesperadas com a dor que gritam, gritam, gritam e não ajudam, né?
Então, essas pessoas focam, ajudam. E na minha época de HC, na época da residência, a gente usava, sabe o quê? E voltou agora, acupuntura, auriculoacupuntura como analgesia de parto, para tirar a dor durante o trabalho de parto. A acupuntura é fantástica para isso. Então, tem muitas práticas integrativas que ajudam as gestantes. E a suplementação, né, que é uma prática integrativa importante, o ômega 3 diminui risco de hipertensão na gestação, os probióticos que passam para o nenê, ajudando a criar a microbiota intestinal da criança, melhorando o sistema imunológico delas, que mais o uso do magnésio também diminui hipertensão na gestação, melhora a contratura muscular, tem muita coisa bacana para fazer na gestação. E também no climatério, gente. Né? Nós mulheres na menopausa, eu, por exemplo, eu tive a sorte de, ao entrar na menopausa, estava praticando yoga, né? Então eu realmente foi bem tranquilo, da parte física, né? De fogachos, tudo, porque eu só fui constatar nos exames laboratoriais, porque eu também pratico bastante atividade física, o que ajuda, né? Então, você também indica, né, Paty, no climatério? Muito. Muito, muito. Primeira coisa que eu indico no climatério é a mudança de estilo de vida. Então, a atividade física, como você falou, é fantástica. É mudar a alimentação. Quando a gente vai entrando na menopausa, o nosso metabolismo muda. Então, a insulina sobe. Então, aquela história toda do carboidrato é fundamental diminuir. Dormir bem é super importante. Então, essas mudanças de estilo de vida são super importantes e são o primeiro passo, né? Depois, para complementar, eu adoro usar fitoterapia. Então, tem fitoterapia para insônia, tem fitoterapia para os calores, tem fitoterapia para TPM no climatério, tem fitoterapia para mudanças de humor. Enfim, tem fitoterápicos para muitas coisas, né? A aromaterapia é fantástica para ajudar em sintomas. A própria acupuntura melhora muito o fogacho. Tem muitas práticas. Yoga, meditação, ajudam nos fogachos, tem estudos também. Então, claro, é sempre uma boa complementação, né? Ô, gente, nós vamos usar uns minutinhos. Se vocês tiverem dúvidas sobre práticas integrativas, coloque aqui, porque ninguém está fazendo perguntas, hein? Vocês já dormiram aí? Nós vamos fazer um brinde ainda, hein? Mamito, você pega a champa. Hoje é dia da mulher, é dia de champa, né, gente? Eu não sei, Patrícia, se você separou a sua aí. Eu coloquei dois copos aqui, ó. Um acho que eu vou mandar pra internet, pra Me você. manda, me manda. Eu tô com uma aguinha aqui só. Amiga, que saudades daqueles brindes nossos, hein? Ai, que Só que a delícia. gente, durante a pós, gente, a gente fazia brinde com cafezinho. Lógico, né? A gente tava estudando. Mas o brinde nada mais é do que uma confraternização, né? Do que um compartilhar amor, um compartilhar emoção, né? E tudo isso que nós estamos falando de saúde integrativa, eu gostaria de deixar claro para vocês um aspecto. Você pode comer bem, você pode fazer exercício, você pode fazer para todas as práticas integrativas do planeta. Se você não tiver o padrão ouro da longevidade, talvez você não vá tão longe tão bem assim. Qual que é o padrão ouro, Patrícia? Amizade, felicidade, convívio social, né? Ter um propósito na vida. Sem isso, a gente não vai muito longe mesmo. Padrão ouro se chama relacionamento, gente. Relacionamento. Por isso, ame mais, mas fale, né? Liga para um amigo, liga para uma amiga, compartilhe, não somos ilhas. Abrace, beije, lógico, nessa pandemia você só pode beijar os da sua casa no momento. Mas você pode sim pegar o telefone, dar um alô. Foi feito um trabalho sobre longevos da Itália. E aí foram estudar por que que eles eram tão, viviam tanto. Você
Será que era a alimentação dos italianos? Será que era o vinho? Será que é porque eles eram a maioria agricultores? Por que que aqueles velhos italianos viviam tanto? Vocês fazem ideia do porquê? Qual foi a conclusão? Não é porque eles comiam bem, não é porque eles dormiam bem, não é porque eles bebiam vinho, lógico. Eles também tinham uma alimentação lá do Mediterrâneo maravilhosa, né? Só que era o relacionamento familiar e pessoal. É você pertencer a algo, né? É você fazer parte de algo. Então, não seja uma ilha, brinde, aproveite a vida compartilhando. E é por isso que a gente faz as oficinas. E é por isso que eu estou aqui. É por isso que a Patrícia está aí, tá? A gente gosta de compartilhar um pouquinho que a gente estudou, né, Patrícia? Não sei como. É o nosso Eu queria, propósito, né, então, Rê? enquanto meu marido vai abrir aqui a champa, pode fazer até barulho, viu, marido? O pessoal ficar com vontade. Vocês estão com vontade da champa? Eu Olha lá, quero, eu hein? quero. Tô com Quem saudades. quer champa aí? Levanta a mão. Quem quer champa? Patrícia quer champa. Quero Logo, champa. olha, querida, quem sabe logo? Vamos rezar. Enquanto ele abre a champa, em um minutinho, endometriose e câncer de colo de útero. Eu queria que vocês soubessem que esse mês também é um alerta de prevenção dessas patologias e tratamento, né? A doutora Patrícia é especialista nisso, vocês podem estar tirando suas dúvidas com ela depois. Endometriose, Patrícia, você tem para dizer em um minuto? Difícil, endometriose é bem complexo, mas é uma doença inflamatória. Lembra da inflamação que a gente falou? Uma doença basicamente inflamatória que gera muita dor pélvica, cólica, dor no baixo ventre e pode levar à infertilidade. Às vezes não tem sintoma também e pode levar direto a uma infertilidade. Por isso que é tão importante consultar mesmo o ginecologista através do exame ginecológico, da história, a gente consegue fazer o diagnóstico e tratar o quanto antes, né? E a pessoa tem uma qualidade de vida melhorada. Aliás, a saúde integrativa ajuda muito, o estilo de vida ajuda muito no tratamento da endometriose. E a gente impede a mulher de ter algum problema de fertilidade no futuro, né? É bem importante. Câncer de colo de útero é o quarto mais frequente na mulher, Patrícia? Eu fiquei boba. Principalmente no Menina, Nordeste, né? como é alto ainda? Cadê a prevenção com a vacina HPV e com o Papa Nicolau? O pessoal está comendo bola? Tá, né? Como em tudo nesse país, infelizmente. Mas o Nordeste. No Nordeste não existe uma coisa tão simples que é a conscientização mesmo da população, fazer um simples Papa Nicolau. Custa R$ 15 pelo SUS, pro SUS, né? Para as pessoas não custa nada, é de graça e salva vidas, porque através do Papa Nicolau a gente faz uma triagem e descobre muitas lesões. E o câncer de colo de útero é, na maioria das vezes, causado pelo vírus HPV, super importante que as mulheres conheçam esse vírus. Hoje tem vacina no SUS para as meninas de 9 a 14 anos. Importantíssimo vacinar, porque a gente vai estar prevenindo o câncer de colo de útero lá na frente. Essas vacinas pelo SUS são de graça. Perdendo essa faixa etária, só a particular, custa quase R$ 1.000 as 3 doses e é bem cara, mas é importante até os 26 anos de idade vacinar com um tipo de vacina e com outro tipo de vacina as mulheres até 45, 50 anos, que ainda não tem um parceiro fixo. É importante também a gente prevenir nessas mulheres. Usar a camisinha, fazer o exame ginecológico e Papa Nicolau todo ano. É simples, né? Gente, então é isso, gente. Eu queria, eu e a Patrícia aqui, dizer que a pós de medicina integrativa ou saúde integrativa, de certa forma ou de todas as formas, mudou a minha vida. Mudou, acho que, a vida de alguns pacientes também, porque a gente consegue abordar de uma forma mais ampla, né, esse tema. Creio que mudou a vida da Patrícia também. E, lógico, eram
ideias que a gente já tinha, mas isso ficou mais claro para a gente a necessidade de seguir esse caminho. E toda vez que a gente tem um feedback positivo no consultório, é uma realização muito grande, porque você vê que você plantou uma sementinha, e uma sementinha da saúde de fato, não da saúde conquistada através de muletas. Porque os remédios, eles são necessários de acordo com cada patologia, claro, mas eles são muletas. Como diz a nossa amiga, se eles curassem, se chamavam curédios. Curédios. Mas eles são remédios, eles remediam. Então, queridas amigas e amigos que participaram dessa oficina, eu deixo aqui meu muito obrigado. Meu muito obrigado a vocês que estão com a gente. Meu muito obrigado a quase um ano de oficinas, né? É, 10 meses já. E queria deixar aqui para vocês esse convite de vocês se informarem mais sobre saúde integrativa, sobre as práticas integrativas. Isso é possível para qualquer pessoa. Não sei se vocês prestaram atenção, meus pais. Meu pai tem 82 anos e ele começou a praticar yoga agora, né? E o que que melhorou na vida dele? Muitas coisas, gente. Inclusive, ele foi hipertenso a vida toda, à custa de medicação. Hoje em dia ele não toma mais remédio. Nossa. Coincidência? Né? Será que foi coincidência? Em plena pandemia, ele ficar Nossa. sem remédio para pressão e com a pressão normal, sem nenhum remédio para diabetes, com a glicemia normal. Eu não estou falando que é para você chegar e jogar seus remédios fora. O que eu estou falando é que existem outros caminhos para a saúde, né? Que muitas vezes nós médicos, na nossa formação, não aprendemos esses caminhos. A gente tem que ir estudando na raça, na Patrícia, mas eu cheguei nesse conceito e é o que eu tento passar de saúde para os pacientes. Queria chamar aqui, chama a Beatriz, amor, que é a nossa outra mulher aqui de casa, para a gente fazer o brinde. As mulheres, aqui, ó, vem cá. Aqui, dá um oi, pai. Oi, Beatriz participou de oi, algumas Tintin. oficinas com a gente, tá? Então, saúde a todas vocês, mulheres Saúde. lindas, porque a beleza, gente, a beleza ela não é algo externo, ela é algo que vem de dentro, né? Lógico, a tia Rê aqui gosta de furar e melhorar também um pouquinho a beleza, mas é algo, é uma luz própria que toda mulher tem. Saúde a todas vocês, saúde você, Isso. doutora Patrícia, querida amiga, Obrigada. companheira dessa jornada, vamos juntas nessa saúde integrativa, vamos nos Saúde. alicerçando nisso, os nossos pacientes também. Queria suas considerações finais enquanto eu delicio essa champa, gente. Obrigada pelo convite, obrigada a todos que assistiram a gente. Ofereço essa florzinha para todas as mulheres maravilhosas. Que vocês continuem a iluminar o mundo, sendo vocês mesmas, e nunca esqueçam de fazer uma reflexão: o que você está fazendo pela sua saúde? Será que eu estou me lembrando de me cuidar? Será que eu estou orientando os meus familiares? Lembre-se sempre disso, porque a gente sempre doa muito, né? Pensa nos outros e esquece da gente. Então, vamos sair daqui com essa reflexão, né? Da gente realmente exercer a nossa autonomia para fazer o nosso autocuidado e gerar bem-estar sempre. E nunca esquecer também, gente, da gratidão, né? Porque eu Nossa. acho que às vezes a gente fica tão desesperada, mas a gente tem que ser grata por mais um dia, por mais um Isso. aprendizado, por mais uma oportunidade, né? Eu E essa agradeço essa gratidão, oportunidade de estar aqui, viu? né? Às vezes as pessoas falam, mais grata do quê, doutora? Eu falo, querida, escreve no papel, pelo menos alguma coisa você deve ter de gratidão. Pode ser pelo simples fato de você estar respirando. Por que não? Quando tantas pessoas não estão, né, nessa Nossa, situação que estamos vivendo. claro. Então, queridos amigos, gratidão.
Gratidão, Tati. Gratidão, querida. Muitíssimo obrigado. Espero que a gente possa se rever e beber essa champa junto. Ai, se Deus questão. Quiser. Eu queria dizer que tá bem gostosa, viu, gente? Quando eu estiver aqui, eu vou lá. E quarta-feira, eu espero vocês às 6 da tarde. Plásticas para melhorar seu corpo. Expectativa versus realidade. Beijão. Beijo. Beijão, Paty. Beijo, querida. Beijo Obrigado, a todos. Viu? Eu que agradeço Até muito. Sempre. Até, linda. Tudo de bom.